Ei, daí você vai pro ar, meu. Mas não, pô. Aqueles demoram, tá ligado? Fica fazendo pipoca por aí. A gente fica correndo, gritando. Tipo. Poxa, se a pessoa não lê, pô, vai ver se dá filho. É. Aí, olha, filho. Pipoqueira assassina. Não, eu acho que é ruim encher, porque você viu que pipoca muito, né? É. Aí eu acho que ia ficar. Isso aqui é embora. Acho que você quer saber rapidinho, porque eu já tava aqui. É que esquenta, pô, o milho. Agora vai. Tô vendo, minha gente. A tecnologia do mundo, velho. E aí, velho? Ah, isso aqui tá muito legal. Vou ter que fazer na panela. E aí? Porque sai. Um não fica muito mesmo. É caro! Desespera! Ai! Situação, velho. Ele maquiou. Tem mais não. Ai, tem mais não. Eu acho que tem mais não.